Oi, gente, tudo bem? Como é que vocês estão? Hoje eu tô gravando aqui pra vocês um vídeo da minha rotina, né? Eu entrei de férias, hoje eu tô sendo meu primeiro dia de férias do trabalho, então eu decidi gravar a minha rotina, né? É o primeiro vídeo de rotina. Eu gosto muito de assistir esse tipo de vídeo, só que eu nunca tinha gravado aqui, porque eu não sabia se vocês iriam gostar de assistir, como é que ia ser. Mas enfim, eu decidi fazer pra fazer um teste, né? Pra ver se vocês vão gostar. Então, hoje pela manhã eu só fiz. Dormi o dia todo. Acordei, comi, fiquei baixando o telefone, assistindo os vídeos no YouTube, que eu gosto muito. E pronto. E agora eu decidi reagir, né? Fazer algumas coisas. Eu vou começar cuidando do meu cabelo. E eu comprei esse creme aqui da Scala, que é o manteiga de karité. Eu comprei pra utilizar na etapa de nutrição, sabe? Eu não faço o cronograma capilar certinho. Mas, por exemplo, tem dia que eu quero fazer nutrição, tem dia que eu quero fazer hidratação. Então, eu comprei pra ter, assim, pra poder fazer diferente. Um pouquinho só já serve, porque meu cabelo é bem pouquinho. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? Pronto, eu já passei o Scala de manteiga de karité. Aqui tá falando que ele é liberado, ó, ação em 3 minutos. Eu gosto muito desse tipo de creme que o tempo de ação é rápido, sabe? Porque geralmente não tem muito tempo, então. Quanto mais rápido, mais prático for, mais vai funcionar pra mim, porque eu vou conseguir fazer, sabe? Tá falando aqui que essa Scala é vegana. Ele é sem sulfato, sem parabenos, petrolato, silicone e sem óleo mineral. Ele também é liberado pra co-wash. Pronto, aí agora no banho eu vou utilizar essa linha aqui, que é o SS Coco da Salon Line, que é o shampoo, condicionador e a máscara de hidratação. Esse aqui eu já utilizei bastante, então eu já consigo falar, né? Eu sinto que ele realmente é muito, muito, muito oleoso. Então, ele realmente faz uma nutrição bem pesadona no cabelo. Eu senti isso. Quando eu uso a linha completa, o shampoo, o condicionador, máscara e o creme de hidratação, meu cabelo fica pesado. Fica muito, muito oleoso. Fica como se tivesse molhado. Eu não gosto desse efeito. Aí, quando eu utilizo essa linha, eu não uso o mesmo creme. Eu utilizo um creme diferente. O meu cabelo, ele tá caindo muito. Então, eu comprei esse daqui, essa vitamina pro cabelo da Brilhance Hair, pra queda de cabelo, sabe? Pra ver se vai funcionar, porque eu já utilizei aquele shampoo e o condicionador de queda da Salon Line, sabe? E eu não gostei. Assim, no começo eu senti que realmente ajudou na queda, mas depois de um tempo parou, sabe? Já tomei a vitamina, né, as duas cápsulas, e agora eu vou tomar banho e vou correr, porque daqui a pouco eu vou acabar me atrasando. Pronto, eu terminei meu banho, já me arrumei toda, porque como eu falei pra vocês, tá bem em cima da hora pra mim ir, né? Então, se eu acabar mostrando pra vocês todos os detalhes, eu vou acabar me atrasando. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês os produtos que eu utilizei. Então, no banho, eu lavei o cabelo com aquele kit que eu mostrei pra vocês, né? Então, eu utilizei eles. No banho também, eu utilizei esse daqui, ó. Que é um sabonete da La Roche, pra lavar o rosto. E finalizei o cabelo com esse daqui, esse creme da Raíza. Quando eu saí do banho, eu passei esse daqui, que é um tônico na pele. Aí eu passei esse ácido azelaico, que foi o dermatologista que passou pra mim. Então eu uso ele. E passei esse filtro aqui, né, esse filtro solar no rosto também. Pronto, só foi isso que eu passei no rosto. Pronto, então, ó, eu fui com essa blusa e essa calça e essa sandália. Então o look foi esse. Eu já fui tomar um banho, né, já amarrei aqui o cabelo. Aí agora eu vou jantar e quando terminar de jantar eu vou editar alguns vídeos. Então amarrei o cabelo porque pra editar fica mais confortável, pra não ficar com o cabelo solto, enfim, né. Vamos passar algumas horas no computador, vai ficar melhor com o cabelo amarrado. Aí eu coloquei a mesma roupa que eu estava antes, porque ela tava limpa. E quando terminar de editar o vídeo eu vou assistir alguma coisa no YouTube ou na Netflix, depois eu vou dormir. Grab a slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief.
There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe. Oi, gente, bom dia. Hoje já é o dia seguinte, terça-feira. Eu já fui tomar um banho e eu já coloquei essa roupinha aqui, outra roupa básica, só pra ficar em casa mesmo. O cabelo tá com um pouquinho de frizz, mas eu não vou revitalizar ele agora, não. Vou deixar ele do jeito que tá mesmo, porque como eu não vou sair pra lugar nenhum, só vou ficar em casa, então eu não vou fazer nada. Eu durmo com ele solto, tá? Eu boto ele pra cima, durmo com ele solto e quando ele acorda assim, bem volumosinho. Eu gosto quando eu durmo com ele assim, sabe? Aí agora, depois do banho, eu vou mostrar pra vocês os produtos que eu utilizei. E no rosto eu passei esse tônico, depois esse ácido e depois o hidratante. Hidratante não, o protetor solar. Eu utilizei esse Rexona, que eu gosto bastante dele, porque ele é daquele que não mancha a roupa, sabe? Aí eu gosto dele. Eu utilizei esse sprayzinho aqui. Eu gosto bastante do cheirinho dele pra ficar em casa. É maravilhoso. Aí eu utilizei esse hidratante da Capricho, né? Do Boticário. E eu vou colocar agora esse reparador de pontas. Esse reparador de pontas. Tá? Agora só nas pontinhas mesmo do cabelo. E foi isso. Eu só coloquei um pouquinho na palma da mão, espalhei nas duas e vim amassando. Agora eu vou colocar o café da manhã. Eu não tô com fome, então, porque o que eu comi ontem à noite, assistindo, tá durando até agora. Então eu não tô com fome, aí eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar uma coisa que eu tava com vontade de comer já faz um tempo, que é sucrilho com leite. Eu sei que não é muito nutritivo pro café da manhã, mas eu tô com tanta vontade, então eu vou fazer isso. Já que eu não tô com fome também, então eu vou fazer isso. E enquanto eu vou comendo, eu vou aproveitando pra editar vídeo, já que eu não tenho outra coisa pra fazer agora, eu vou editando vídeo, que é uma coisa que eu gosto de fazer e tô precisando fazer também. Prontinho, aqui tá o meu sucrilho. E agora eu vou editar um pouquinho de vídeo aqui no computador. Vou ficar aqui algumas horinhas editando. E assim que eu já estiver cansada ou não quiser mais fazer, aí eu paro e vou fazer outra coisa. Pronto, eu já terminei de editar os vídeos, né? Eu consegui editar dois vídeos, então fiquei até um pouco cansada. Mas consegui editar os dois. Agora eu vou almoçar e depois que eu terminar de almoçar eu vou tirar um cochilo pra descansar um pouquinho. O almoço é escondidinho de frango com arroz, batata frita. E pra equilibrar, né? Uma dieta muito balanceada, aí uma frutinha. Bom, olha pra isso, a pessoa puxa o queijo, está esticando, minha gente, sério, eu amo quando fica assim, esse queijinho repuxando, é uma delícia. Uma coisa também que eu amo, melancia. Vocês gostam de melancia? Oi, gente, acabei de acordar, já fui logo tomar um banho porque tá muito calor, então eu fui tomar um banho, né? Aí eu amarrei o cabelo, coloquei essa roupa aqui. Essa blusa assim, regatinha por causa do calor. Essa calça folgadinha que eu prefiro do que jeans. E coloquei essa sandália que eu acho que ela combina. Porque ela é nudezinha e combina com a roupa. E fica bem bonitinho, né? E fica confortável também. Vocês ignorem toda essa bagunça que tá aparecendo aí. Porque realmente tá bem bagunçado. Mas quando for hoje, mais tarde, quando eu voltar, eu vou organizar toda essa bagunça. Aí agora eu vou comer um lanche. Eu vou comer dois pães com manteiga e vou tomar um copo de leite com whey. Esse whey, minha gente, é de cookie com creme. Tem pedaço de cookie dentro, sério, é uma delícia. Nunca tinha experimentado, eu amei. Aí agora eu vou organizar aqui a bagunça do meu quarto. Eu vou somente guardar umas roupas que estão aqui em cima da cama, que estão lavadas, e arrumar em cima da cômoda, tá? Eu não vou fazer uma faxina geral não, só pra realmente organizar essa baguncinha. E daqui a pouco também eu já vou dormir, então eu vou só guardar essas coisas, tá bom? Então eu vou mostrar pra vocês.
Pronto, aí já organizei a cama, já guardei todas as coisas que estavam aqui em cima. E já organizei também aqui em cima da cômoda. Aqui fica o controle, aí fica esse PlayStation, porque ele realmente não tem onde colocar, né? E fica aparecendo essa fiação, porque é onde realmente tem que aparecer. Mas então ficou assim, bem organizadinho. Então foi isso, pessoal. Foi esses 2 dias com vocês, né? Mostrando algumas coisas que eu ia fazendo durante o dia. Só pra ressaltar, né? Que minha rotina geralmente não é essa. Minha rotina é geralmente trabalho e faculdade, né? Mas como eu estou de férias, eu estou esses dias em casa. Eu aproveitei pra descansar e organizar algumas coisas que eu tinha pra fazer. E aproveitei pra gravar pra vocês. Então eu acredito que esses dias, né? Esses 20 dias que eu vou passar em casa vão ser assim, né, sempre fazendo alguma coisa, editando vídeo, enfim. Mas quando eu voltar, quando acabar esses 20 dias, né, minha rotina vai mudar, então nem se apeguem a essa rotina, tá bom? Mas é isso aí, eu espero muito que você tenha gostado. Se você gostou, clica no gostei pra mim, tá, que vai me ajudar muito, não vai te custar nada. Então clica no gostei, por favor. Se inscreve aqui no canal também pra acompanhar os próximos vídeos. Deixa aqui nos comentários a sua opinião, o que foi que você gostou. E deixa também a opinião de que você quer ver por aqui, tá bom? Me segue lá no Instagram, vou deixar aqui meu arroba passando. E é isso, um beijo e fica com Deus e até o próximo vídeo.